Come mais. Isso. Come mais, come mais. Isso, faz bagunça mesmo, isso aí. Não. Não pode fazer bagunça, não. Não deixa cair, não. Não, sem cair. Não pode deixar cair, não, vai. Não, não tem graça, não. Põe pouquinho na colher e leva na boca. Pouquinho. Deixa o papai dar na boquinha. Não, deixa o papai dar, vai. Sim. Vai. Colher já tem, come que tá na colher. Vai, põe na colher e come. Vai, põe na colher e come, vai. Come, deixa eu ver. Já tá bem amassado, vai, come. Come. Não, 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 sem fazer bagunça. Come. Não quer mais não? Vou guardar. Então come. Não é pra fazer bagunça não. Vai, põe na colher pro papai ver. Põe na colher e come, vai. Deixa eu ver. Come! Vou guardar, não quer mais não? Vou guardar se não comer. Gostoso, hein? Isso, bagunça mesmo minha cama aí. Não, põe no prato, põe no cantinho do prato. Não, limpa na cama não. Põe aqui, ó. Tá gostoso? Tá? Ah, vai guardar? Quer mais não? Quer mais não? Pode guardar ou vai comer mais? Então come. Quero ver comer tudo. Come tudo.